matou no braço ali o Jean Carlos, torcedor de novo reclama. Juninho, Danilo Pires, vem por baixo o Guilherme Ilo. O Rainer passa lotado pela direita, a bola vem curta demais. Se estica todo ali o Guilherme, empurra pela lateral. Vai escapando ali o time do Londrina, tem um ótimo contra-ataque, Rondinelli. Chegou o Guilherme Teixeira, fica trombada, melhor ali para o time do Londrina. Guilherme Teixeira completou, foi só na bola, segue o jogo. Tá valendo. Boa jogada, passou pelo Robson. Tem a opção do Elias, o passe foi muito forte. E aí no carrinho chegou o Guilherme, cedeu o escanteio. Não é mais jogar, é ter a superioridade no campo. O Vila não está tendo, o Oeste está mais equilibrado. Aí o Guilherme Teixeira se jogou ali na bola. E vem Náutico, boa jogada, vem Rony, deixando com o Mamute. Encara a marcação, foi bem também ali o Guilherme Teixeira por baixo. Ali, o Guilherme Teixeira e o Renier. Parte Jean Carlos, bola perigosa, vai lá em cima, toca de cabeça! Gol! Teixeira! Eu dizia, os dois zagueiros foram para a área, o Guilherme foi lá em cima, o Renier no lance. Cruzamento do Jean Carlos, Guilherme Teixeira mete firme a cabeça para o canto direito e sai para comemorar. Vila Nova, Ceará vai buscando espaço, é isso que quer o Rafael, tocou na bola Wesley, perigoso, chegando na grande área, chegou tirando a defesa, Guilherme Teixeira manda para longe. Já levantou. Diego Tavares ganhou lá do Guilherme Teixeira, vai tentar chegar na grande área. Ninguém chegou, tentou o drible. O drible até que deu certo, mas daí ele escorregou. O Guilherme Teixeira, que é um jogador. Bom toque do Felipe Nunes para arrancada para a velocidade do Eric. Entrega no Rivaldo, tentou a finta em cima do Guilherme Teixeira, não conseguiu, cortou Guilherme. Paulinho, na dividida, o Hugo fez a proteção, vem Guilherme Teixeira, caiu, queria a falta, a bola vai para fora, mas... Certo, voltou o rebote para o Marlon. Olha o Elias. Briga contra o Guilherme. Quarto demorou. Ataque. Diogo Oliveira vai chegando. Felipe Garcia já tem dois. Tenta a conclusão. Bateu em cima do Guilherme. Com o Maguinho ali, ó, na cola dele. Grande jogada agora do Jonathan. Saiu o cruzamento. Foi bem, Guilherme Teixeira para tirar. Vitor Bolt. Da vitória, o Criciúma, um gol polêmico. Jamie limpou, tentou o toque de calcanhar. Vem Douglas Moreira. Chutou em cima do Guilherme. Inspiração. Tentava lá o Bill. Guilherme Teixeira.
Felipe Nunes. Rivaldo tira outro cruzamento por baixo, Guilherme Teixeira tira de novo. Também o Ederson e o Júlio César para cima do Maguinho, busca espaço, cruzamento, a bola vem por baixo. Guilherme Teixeira. Voltou, ainda recuperou a bola, deu certo ali o zagueirão, se livrou da marcação, voltou com o Giovani. Aí o Felipe, olha o lançamento, buscando o Bio, chega no meio do caminho fazendo corte o Guilherme Teixeira. E ele que pega na sequência, sai jogando com o Magno Silva. Caio César na grande área também, atormentando ali a pequena área do Edson. Já chegou no biquinho Guilherme Teixeira, Joãozinho. Com vontade, lá em cima o Juninho. João Paulo Gomes colocou na área o bico de chuteira do Guilherme, colocando para fora. De lado, aí a tabela feita. Richardson passou em condição do cruzamento, levantou para o Bill de cabeça. Bola sobra, Felipe Menezes jogou para o meio, chega tirando a zaga. Guilherme Teixeira apareceu. Wesley, para cima da marcação do Renier. Limpou, tentou passar, a bola sobra. E aparece a defesa com Guilherme Teixeira. Ele que pega na sequência. Vai carregando o jogo pelo lado direito. No corredor, passou. Está em posição legal, hein? Seguindo bandeira. Matheus Anderson na grande área. O toque para o gol, Ederson! Gustavo de novo já aparece para tocar essa bola para o William. O passe sai errado, volta então Guilherme Teixeira colocando o zagueiro Vila Nova para o ataque. 1-1, é começo de segundo tempo. Moisés arriscou, bateu para o gol, Renan! Tiro de meta o goleiro Renan. Guilherme Teixeira sobe mais alto. Mandou para frente Diego Giareta. Subiu Guilherme Teixeira. Subiu Guilherme Teixeira. Uchoa, cruzamento para a grande área. Tirou de cabeça o Guilherme com 33 pontos. Tirou de cabeça o Guilherme Teixeira. Alemão passou, Felipe puxou na perna esquerda, joga para a entrada da área, vai lá em cima para cortar de cabeça o Guilherme Teixeira. Lateral para o time do Bragantino cobrar aqui do lado esquerdo com o Bruno Pacheco. Tá tudo bem com o Saulo e o Bruno joga lá dentro. Corta o Guilherme Teixeira.
zagueiro Bruno Pacheco é quem cobra a falta. Joga a bola para a entrada da área, mete a cabeça para tirar lá atrás o Guilherme Teixeira. Sobra, fica com o Luigi. Esticada com o Peri para o campo de ataque. Tentando devolução para o Luigi. Parece a zaga para fazer o corte. Na esquerda, Marcelo Cordeiro. Sai o cruzamento forte. Jean ficou na dúvida. A cabeçada, Jean! Espalma para fora! Grande chance do jogo até agora na tabelinha de cabeça. Olha só, Reginaldo e o Guilherme. Guilherme Teixeira inverteu aqui para o Joãozinho. Chega então agora para fazer a cobrança do lateral. Guilherme Teixeira. Lançamento é para o Frontini. Desvia, vai chegar para o Joãozinho. Olha o Vila Nova, Joãozinho na área, puxou para o pé direito. Voltou o Vitor Monte. Mas ele deu um amarelo para o Fagner, o Bruno Pacheco é quem cobra a falta. Joga a bola para a entrada da área, mete a cabeça para tirar lá atrás o Guilherme Teixeira. Tá para cobrar com o alemão. Faz o levantamento, bola pelo alto, subiu para cortar de cabeça o Guilherme Teixeira. Time do Vila, bom toque do Moisés, Fagner, Jean Carlos, triangulação, tira de qualquer maneira o Ednei. Se encaminhar. Se encaminhar normalmente. Olha o lançamento do Paysandu. Buscando aqui o Maílson. Lá no alto, Guilherme Teixeira. Já passou Zé Carlos no comando. A chance é boa. Foi para ele. Subiu a zaga. Cortou. Foi bem no lance o Guilherme Teixeira. Júlio dos Santos. Cruzamento para a área. Tirou ali o Guilherme Teixeira. O perigo mais uma vez ali o Ceará, Guilherme Teixeira, lançamento, tem espaço ali para jogar o Vila. De luvas, né, o detalhe. Direto em direção ao gol, Guilherme de novo, foi quem tocou na bola. Maguinho, cobrança dos escanteios, fechado, afastou Robson, a bola voltou para o Marlon, tem uma segunda chance, bota efeito na bola lá no segundo pau para o Ramon, antes dele o Guilherme, a bola segue viva, segue novo essa jogada, pede para alguém aparecer o Martini, 30 minutos, Guilherme, Rossini. Edgar Júnior, Rainer, limpou. Sai o cruzamento para a área, Guilherme afasta de cabeça. Estamos chegando a 48. Narson bate, levanta na área, procurou o Lúcio Flávio, tirou o Guilherme Teixeira.